Deus, ao nosso prefeito Edson Moura Júnior, por ter dado a oportunidade de estar à frente da Secretaria de Segurança. E agradecer a todos vocês que fazem parte da segurança da nossa cidade. Pelos índices que nós alcançamos nesse ano de 2014, a diminuição da criminalidade é graças a vocês, guardas municipais, vocês, guardas noturnos, a Polícia Militar, a Polícia Civil, o Corpo de Bombeiros. Então, a população de Paulínia agradece a vocês. E nessa iniciação dos 35 anos da Guarda Municipal de Paulínia, eu quero agradecer especialmente a Guarda Municipal, a nossa Polícia Cidadã do povo paulinense, que presta esse excelente serviço à população a todo esse tempo e mantendo a qualidade do serviço. Então eu quero agradecer a todos vocês por terem se prestado. Tiveram alguns destaques de ocorrência nesse ano que passou, mas o destaque nós tivemos que escolher alguns. Foi difícil escolher pela qualidade do serviço. Mas o destaque está representando toda a nossa corporação. Então eu agradeço imensamente de coração o que vocês fazem pela cidade de Paulínia, pela população paulinense. Quero também agradecer e cumprimentar as pessoas que se aposentaram, os agentes de segurança que se aposentaram nesse ano. Que muita luz, muita paz nessa nova etapa da vida. E não esqueçam, vocês sempre serão guardas municipais. Obrigado a todos, um bom evento. Vai pegar você. Chega pra lá.
'Cause you can't.